like a ghostin'. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coaxin'. She likes to keep the party going. Baby, show me. Salve, salve, galerinha! Beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Ponte chegando aqui, mano, pra trazer aquele videozão que você tava aguardando aí, o videozão explicando aí como que você vai pegar aqueles tokens do capacete preto, mano, pra trocar. E se amei, será que aquele capacete é unissex, cara? Será que dá pra usar tanto em homem como em mulher? É isso que a gente vai ficar sabendo nesse vídeo, então já deixa aquele like pra fortalecer. Já vamos entrar aqui no Free Fire hoje, dia 28 de outubro, galerinha. Tô gravando esse vídeo pela parte da manhã, agora só por volta de quase 8 horas da manhã. Perdi um pouco aí o momento de gravar o vídeo, mas estamos aqui já trazendo pra você. E chegou também, ó, recarga abóbora famita com apenas um diamante, ou seja, né, a recarga mínima que é de R$5 ou R$4,50 se você fizer pelo próprio jogo, você tá ganhando aí, ó, um cartão de sala personalizada e mais essa caixa de loot aí, eu acho que é uma caixa de loot, né, você vai estar ganhando aí, que é a abóbora famita. Vamos dar uma olhada aqui nela, cara. Essa caixa de loot aqui parece ser bem bacana, hein, velho, ó. Caixa de loot, abóbora famita, parece que o cão está solto esta noite. Nossa, que frase pesada, hein, cara. Mas olha só, é somente hoje, recarregando apenas um diamante. Como não tem um diamante, seria 4,50, né, 4,49, que é a recarga mínima aqui do Free Fire dentro do jogo. Ou R$5 se você fizer a recarga pelo site Recarga Jogos, que você ganha um bônus lá, tá? Só a dica aí, fica a dica. Então vamos ver o que mais que tem aqui. Então esse aqui é o primeiro evento. E chegou mais esse Royale especial, que vai de hoje, dia 28, até o dia 8. Então você tem praticamente aí 10 ou 11 dias para você estar pegando aí, tentando pegar uma dessas skins muito top que estão de volta, hein? Que condiz muito com Halloween, né, mano? Agora elas voltaram no tempo certo, que é o evento. Tá, deixa eu clicar aqui em gira e já, vamos lá dar uma olhada nessas skins que tem aqui. E já a gente vai estar vendo sobre a caveira preta, que você tá agoniado aí querendo saber, né? Não pula o vídeo não, mano. Vamos assistir até o final e já deixa esse likezão aí pra estar ajudando nós, beleza? Então, entrando aqui, você vai ter aqui os itens que tem aqui. Como sempre, cara, a maioria dos eventos que vem esse tokenzinho aqui, ele acaba sendo um pouco meio bugado. Porque você gira, gira e só cai nesses tokens, porque às vezes a Garena, ela quer o quê? Que você consiga bastante token desse. Só que pra você trocar por alguma dessas skins, você vai precisar de no mínimo 50 desse. E nunca que ela fica caindo aqui, né? Entre 10 e 5. Normalmente cai aqui 2 e 1, tá? Então fica a seu critério aí se você acha que vale a pena por 35 diamantes você girar aqui e tentar pegar um desses aqui. Se você não tiver nada disso aqui, mano, pode ser que compensa, né? Você gastar aí 10 giros aqui, ó, 350, não tem desconto, tá? Isso eu achei interessante. Normalmente quando tem 10 giros tem desconto e dessa vez não veio, cara. A Garena aqui, ela deu uma barrelada aqui, hein? Normalmente quem faz 10 desconto ou 10 giros teria aqui um desconto, pelo menos 330 diamantes, 320. Mas não, dessa vez tá integral aqui. Então pode ser que por isso esteja fácil pegar essas outras skins aqui, né? Se você não tem nada... uma boa pedida, e pra você gastar uns 350 dima aqui, com certeza você vai pegar alguma coisa, mano. Não é possível que com 350 diamantes você só vai cair aqui, né? Bem, não sei. Comenta aí se você girou e quanto você gastou pra pegar essa skin aqui, ó. O Arauto do Submundo, tá? Que essa aqui é muito top, essa skin, velho. Vamos ver mais aqui. Grafitando, a gente já viu no último vídeo. E chegou esse outro banner também, tá? Ó, aquela pegadinha que a Garena coloca sempre, que a galera vai tentando fazer as missões e ainda não está na data, tá? Gostosuras ou travessuras a partir do dia 30 de outubro, que é o famoso dia do Halloween, né? 30 de outubro. Então, a partir do dia 30 de outubro, que vai estar valendo esse outro evento aqui, tá? 30 de outubro, pra quem não sabe, vai cair numa sexta-feira, tá? Aí vai cair esse evento aqui. E tem outra coisa, mano. Isso aqui, ó, são tokens, tá? Que você vai coletar. Agora, eu não sei se vai ser no mapa, se vai ser através de missões, mas tá aqui, ó, gostosuras ou travessuras 7 do 11, tá ligado? Então em 7 do 11 vai ter alguma outra coisa, algum outro evento que vai trocar aqui, tá? Bem, agora, mano, já falei pra caraca, já expliquei tudo que tinha aqui pra explicar. E agora vamos ver aqui onde você vai coletar as caveiras pretas. Eu já fiz as minhas partidas, já peguei aqui os tokens do abatido. E aqui, são 25 que você precisa eliminar pra você pegar ela. Se você quiser pegar essas outras coisas aí, você tem que matar mais aqui, tá? Mas o principal é 25. 25 buiá preto, você pegar, coletar o token usado para coletar recompensa. E aqui tá a caveira. Aí, muita gente tá falando, ah, mas ela é feminina, porque só tem aqui na feminina, tá?
são parecidas, tá? São bem parecidas as duas. Não sei se a gente vai saber agora, porque eu vou pegar a minha agora. Então vamos pegar aqui. Olha lá, o capacete buiar, confirme para coletar. E lá vai, pegamos. Vamos equipar no feminino, tá? Primeiro pra gente analisar ele, olha lá como é que ele fica. Legalzinho, né? Vamos aqui no cofre, dar aquela olhada básica aqui nele, bem de pertinho. E aqui tá ele, ó. Tá? Esse é o capacete buiar. Preparados para o show? Esconde capacete e esconde máscara, tá? Porque agora tem a máscara aqui, né, ó. Tá, então a pintura facial ela esconde. Ela esconde aqui também, tá? Ela fica somente aqui, o capacetezinho, tá bom? Ó. Bonito? Curtiu ele? Bem, eu não sei, cara. Comenta aí o que você achou. Agora vamos ver se ele funciona em personagem masculino, beleza? Vamos trocar aqui. Vou pegar aqui o... Deixa eu pegar um... É o que a galera curte, né? Alelax. É hora do show. Vamos aqui no cofre. Vamos lá no capacete. Ele vai estar aqui nos bonezinhos, né? Ele vai estar aqui. Pronto. Ele funciona tanto em masculino como feminino. Deixa eu trocar essa camisa aqui pra gente ficar ver ele melhor, galera. Pera aí. Minha continha tá um pouquinho bagunçada aqui. Pronto, aí, ó. Dá de ver melhor agora. Tá vendo aqui? Vamos colocar aqui de novo aqui na cabeça dele aqui. Aí, pronto, ó. E aí, curtiu ele? É bonito, não é? Ele tem movimento no cabelo, cara? Não sei também. Tem não. Tá? Mas é bonitinho, hein, cara? Legalzinho. Ele parece muito com outro que tem aqui. Deixa eu ver se ele tá aqui no chapéu ou se tá no outro ali. Essa frente dele, cara, eu já vi algo parecido em algum outro capacete. Deixa eu ver, acho que tá aqui. Ó, aquele cabelinho dele é um pouco parecido com esse aqui, né? Só que esse aqui é mais tubos. Deixa eu ver, cadê? Ele é parecido um pouco com esse, né? Ó, ó o cabelinho lá de trás. Deixa eu ver, tem mais um outro aqui que é mais parecido também. Cadê? Não, acho que não tem não, velho. Acho que eu não tenho o que parece com ele, cara. Mas tem um outro que parece muito com ele, hein? É, eu não tenho ele, não. Esse cabelo aqui, ó. Tá vendo? Parece que é esse cabelo com aquela máscara, né, velho? É muito parecido, ó. Ó o cabelo. Ah, não. É diferente mesmo. Mas beleza, galera. Tá aí. Então, sanou a dúvida de vocês. Realmente, ele funciona tanto em homem como em mulher. Então, você pode correr pra eliminar seus oponentes e pegar o seu capacete, beleza? Gostou do vídeo? Gostou da explicação? Já deixa aquele likezão, se inscreve aí e ativa a notificação pra você não perder os próximos vídeos, ok? Eu sou Marcelo Apanto, estou ficando por aqui. Fiquem todos com Deus. E eu... Fui!